pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje é sábado. Quero mostrar um pouquinho desse dia aqui para vocês. Hoje nós não fomos para a rua, como eu falei no vídeo anterior, não tinha necessidade, então a gente vai próximo sábado. Aí hoje eu fiquei na cama mais um pouquinho e agora levantei. Aí já estou ali preparando o café da manhã, já coloquei milho para as galinhas. Tô esperando o Dorinho chegar do trabalho, que hoje ele trabalha até 9 horas. Então tô esperando ele chegar do trabalho para quando ele chegar a gente tomar um café. Agora deve ser mais ou menos umas 7h40 da manhã, mais ou menos. Aí daí, quando ele chegar, a gente vai tomar café. E o que foi acontecendo nesse sábado, aí eu vou mostrando pra vocês. Tem umas roupas ali pra dobrar, tem a casinha pra dar uma ajeitadinha. Aí o que foi acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Hoje o vento já amanheceu assim com tudo, por isso que eu só tô gravando aqui dentro de casa, não consigo gravar do lado de fora, porque o vento tá forte, e daí não sai voz minha, né? Só sai o barulho do vento. Mas é assim mesmo. Que Deus abençoe o nosso dia e vamos que vamos para mais um vídeo. Por aqui já temos cuscuz no fogo, nosso amarelinho, ó. Já tá aqui no fogo, já coloquei. E aqui atrás coloquei uma batata para cozinhar, uma batata doce para cozinhar. Hoje eu tô fazendo um café assim da manhã, porque geralmente a gente não faz, eu não faço assim cuscuz e tal na parte da manhã, por conta que a gente não toma café em casa. Eu tomo, mas ele não. Aí daí hoje, já que é sábado, tá todo mundo em casa, eu vou fazer um cafezinho.
pessoal. E amanhã todinha foi lavando roupa de cama, ó. Então, lavei lençol, forro de cama. Tá tudo estendido, ó. Aqui também. Ali tem mais. E ali são as fronhas. Umas eu já tirei. E tá assim, por aqui, ó. Um sol muito quente. Hoje o dia tá quente, quente, quente ao extremo. Mas graças a Deus secou ali o forro de cama. Tá tudo seco. Daqui a pouco eu vou apanhar pra dobrar e guardar. Acabei de fazer aqui uma vitamina de banana. E agora vamos tomar para dar continuidade aqui nas coisas. Porque eu tava ali arrumando o guarda-roupa. Como eu falei com vocês, eu tava esperando chegar o final de semana para arrumar o guarda-roupa. Aí, vamos tomar uma vitamina. Dorian tá ali mudando a horta. Depois eu vou explicar para vocês. Enquanto isso, eu fiz uma vitamina. A gente vai tomar para dar continuidade aqui nas atividades, porque hoje tá sendo um dia daqueles muito corrido. Para dar conta de muita coisa ao mesmo tempo. Agora eu vou ali entregar para eles a vitamina e terminar de tomar e voltar para a atividade. Pessoal, coloquei aqui o forro de cama que eu mostrei ontem no vídeo anterior para vocês. Aí eu coloquei ele hoje e a gente fez tipo uma mudança, sabe? As meninas ficaram com o quarto menor e a gente voltou para o quarto maior, que era o nosso mesmo. Aí ficou assim. Aí eu vou usar aqui na minha cama. O forro de cama, ó. Aí ficou desse jeito aqui. A cabeceira que eu comprei, eu não vou usar aqui. Ingrid vai usar na cama dela, lá no quarto dela. Aí depois eu vou comprar outra para me colocar aqui, né? Foi rosinha, então eu deixei para lá pro quarto dela. Mas enfim, voltando para o forro, gente, são muito bons porque ele não escorrega, sabe? Não é daquele que fica caindo e tal. Eu já tenho alguns, ó. Até separei aqui para mostrar para vocês que são do mesmo, tem esse aqui. Nesse tom, e tem esse outro aqui, ó. Então já tenho três, ó. Tudo é 100% algodão, então assim é muito bom mesmo, ó. Aí ele é assim. Aí eu aproveitei aqui para dar uma organizada no guarda-roupa. Aí ficou assim, ó. Só roupa minha aqui, esse lado. Aqui ficaram os vestidos. Blusas, lá atrás saias, aqui roupa de usar em casa e lá embaixo só cobertores. Aí aqui nessa parte de cima eu deixei minhas coisinhas, sabe? Que eu uso no dia a dia. Aí aqui, ó, nessa parte aqui do meio, só roupa de cama, ó. Só roupa de cama aqui e toalha de banho. Aí ficou assim. Aí agora eu já apanhei, né, os cobertores que eu estendi mais cedo, aí já guardei. Aí agora eu já vou daqui a pouco tomar um banho. Pessoal, por aqui eu já tô fazendo janta, porque dia de sábado aqui em casa ninguém almoça, assim, comida mesmo, sabe? É só um pão, bolacha, cuscuz. Aí hoje eu tô fazendo uma jantinha. Aí já aqui, ó, fazer um arrozinho refogado. Aí já coloquei. Aqui tem um café. Lá atrás tem uma carne escaldando. E seguimos por aqui nas atividades, viu? Hoje foi bem corrido mesmo, fiz muita coisa. Não gravei muito, mas fiz muita coisa. Pessoal, agora a tardinha. Dorinha colocou fogo aqui, não é. Aqui a gente tem coleta de lixo, que a gente leva o lixo ali para baixo e o carro vem e pega. Só que daí foi monturo mesmo, sabe? Folhas dali, ó, que ele podou as árvores. Aí daí ele juntou aqui e depois para depois colocar fogo quando secasse. Aí hoje foi o dia de colocar fogo. Aí já que tinha lixo, a gente juntou tudo pra poder queimar. Aí agora tá queimando ali. Aí como tá ventando muito, aí pra não passar pra ali, ó. Aí daí ele tá
apagando com a bomba para não passar para lá, ficar só para cá, porque tá ventando demais. Aí tudo que tá ventando muito passa para lá e acaba queimando ali. Aí a gente não quer que queime ali, aquela parte lá. Aí daí ele tá, de vez em quando ele vai lá e joga água na bomba para poder o fogo não passar. Porque hoje aqui tá ventando muito, muito mesmo. Pessoal, decidi fazer um bolo de fubá para o café da manhã. Mas eu comecei a fazer e nem gravei. Coloquei 2 ovos, 1/2 xícara de óleo, 4 colheres e meia de sopa de açúcar. Aí coloquei um pouco de sal, porque em todas as receitas eu gosto de usar um pouco de sal. E agora vou... E leite. Completei com leite até aqui. Aí agora eu vou bater tudo no liquidificador. Depois eu vou acrescentar a farinha de trigo. E logo em seguida a fubá. E depois o fermento para poder colocar para assar no forno. Para dar um gostinho a mais, eu também gosto de colocar queijo parmesão ralado. É opcional, né? Mas eu gosto de colocar. Quando eu tenho milho verde, eu também coloco. Mas como eu não tenho agora, aí eu não vou colocar. Aí eu vou colocar o queijo. E depois eu vou acrescentar a farinha de trigo, tá? E por último, o fubá. Mistura pronta, forma untada. Agora eu vou colocar aqui. Ela fica líquida mesmo, eu gosto quando fica assim. Agora eu vou colocar e levar ao forno. E por aqui a nossa janta ficou pronta. O arroz, o macarrão e o franguinho ali. Aí agora eu já tomei um banho, as meninas também tomaram. Tô só esperando a Dorinha tomar banho pra gente jantar. E já é 7 horas da noite. Como mais horas passa rápido, viu? Mas aí agora é só esperar ele tomar banho pra gente jantar, né? E descansar mais um dia, né? Esperar aí o dia seguinte. E deixa eu mostrar pra vocês o bolo que eu fiz. Acabei de tirar do forno e tá assim. Ele agora vai murchar um pouco, mas ó. Tá lindo, né? O nosso café da manhã garantido, viu? Pessoal, e por aqui já temos uma pia sem prato sujo. Já jantamos, já limpei ali, ó, a pia, já organizei tudo. Tá assim. Agora é hora de descansar. Eu já vou me despedir de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que Deus abençoe a vida, a família, os sonhos de cada um de vocês, os projetos. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Amanhã estaremos por aqui novamente. Amanhã é domingo, quero gravar mais um vlog do nosso dia por aqui. Mas que Deus abençoe muito, muito, muito a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.